noite de Natal aqui pra baixo da linha do Equador, mas e se eu te falar que lá no litoral paulista o Papai Noel passou mais cedo, hein? E eu fico feliz que alguém tenha se dado bem, porque pra mim o presente de Natal foi um microfone estragado. Meu lapela, que ficava aqui, não tá funcionando mais, perdi algumas gravações, tô me atrasando pra ceia de Natal, uma bagunça. Mas quem foi agraciado pelo Papai Noel foi o homem do ano no Guarujá, Charles Oliveira, o do Bronx, que vive a melhor fase da sua carreira no UFC. Aliás, pela ótica da lei do retorno, aquela que dita que quem faz o bem colhe o bem, essa boa notícia pro Charles não poderia ter vindo em melhor hora. Afinal de contas, na última semana ele virou manchete por uma ação solidária de Natal que organizou na comunidade da Prainha e distribuiu 500 cestas básicas para moradores da região. Mas afinal de contas, qual que é essa boa nova pro Charles? Olha, ela tem tudo a ver com o plano que ele revelou pra mim e pro Renato no podcast do Sexto Round, em uma entrevista ainda antes de enfrentar o Tony Ferguson. Aliás, se você ainda não viu essa entrevista, eu vou deixar um card aqui em cima pra você acompanhar esse bate-papo com o Charles do Bronx. Nesse papo, ele falou que passando pelo Ferguson, o que acabou acontecendo, acreditava que era de forma incontestável o número 1 do mundo e merecia disputa de cinturão. O do Bronx ainda apontou o vencedor da luta entre Conor McGregor e Dustin Poirier, que se enfrentam no primeiro pay-per-view de 2021, como seu adversário ideal. Mas é claro, tem também aí alguns empecilhos, né? Você tem a situação do Khabib, que tá não vai, perde o cinturão, não perde o cinturão. Tem a figura do Justin Gaethje, ex-campeão interino da categoria, e a chegada do Michael Chandler do Bellator. E é justamente aí que entra o presentão que recebeu o Charles Oliveira dos matchmakers do UFC. O Michael Chandler, que chegou a ser alternativa na disputa de título entre o Khabib e o Justin Gaethje, agora vai enfrentar o Dan Hooker. Como você viu no Instagram do Sexto Round, a imprensa neozelandesa tem divulgado, segundo informações do camp do próprio Hooker, que as partes estão acertadas para que esse duelo já aconteça. Esse não é só o cenário que parecia mais improvável algumas semanas atrás, não. É também o mundo dos sonhos para o Charles Oliveira. Afinal de contas, o Dan Hooker vem de derrota e tá em sexto no ranking. Ele tá atrás até do Tony Ferguson. E isso considerando a atualização que rolou depois da derrota do Kukui para o Charles do Bronx. Ou seja, uma hipotética luta entre Michael Chandler e Justin Gaethje até poderia gerar um contender que seria preocupante para o brasileiro. Mas o duelo entre o Dan Hooker e o Michael Chandler não tem esse mesmo potencial. E isso vale para os dois lados, né? Nem o Hooker se credencia mesmo com uma vitória sobre um cara muito duro como o Chandler, e nem o Chandler vai ganhar uma disputa de cinturão batendo um cara que está em sexto no ranking e que vem de derrota. Aliás, conversando comigo e com o Renato, antes da gravação do podcast que vai ao ar na próxima segunda, o Gilbert Durinho, que já enfrentou o Dan Hooker no passado, falou que o neozelandês é o pior casamento possível para o Michael Chandler, entre as opções disponíveis. Será que vai azedar o caldo, hein? O alinhamento foi tão bom, mas tão bom, que sobraram Rafael dos Anjos e Justin Gaethje. E se esses dois se enfrentarem, outro rival que poderia ameaçar o Charles do Bronx acaba ficando de fora da disputa. Com a situação que temos hoje, o Charles do Bronx entra em 2021 como favorito a ser uma das metades da disputa de cinturão dos leves, seja contra o vencedor Jim McGregor e Dustin Poirier, ou numa eventual volta do Khabib no Magomedov, já que ele é o único cara ali da ponta da tabela que ainda não enfrentou o russo e tá disponível. Pra quem achava que o Charlinho tinha fechado o ano com chave de ouro, com aquela baita apresentação e uma vitória dominante pra cima do Ferguson, tá aí, ó, as coisas sempre podem melhorar. E é isso, dessa forma então eu coloco um ponto final nessa resenha, mas ela continua com você aqui nos comentários. Me diz aí se você acha que o Charles Oliveira vai disputar o cinturão ou não. Torne-se também um Wrestler All-American e junte-se ao nosso clube de membros clicando no botão azul que fica aqui bem embaixo do vídeo. Entre inúmeras outras vantagens, mensalmente você concorre a camisetas exclusivas e belíssimas, como essa aqui, ó, do Sexto Round. No card que vai aparecer aqui em cima, eu vou colocar a última resenha do canal do meu amigo Renato Rebelo, tá certo? Um Feliz Natal pra você, um abraço e até a próxima!